cuidado, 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 cuidado. Vai para o lado, para o lado, para o lado. Fica aí, fica aí, fica aí. Cambou como é que para casa, não? Já deu bem para tirar o zebra. Santo Senhor, tão bom. Ai, pá, foi tão fixe, mano. Está onde? Grande Jorge. Vai. É para ligar-te, mas eu não podia atender. Ah, pois, está bem, está bem. Eu estava a ligar com todos vocês. Penso eu que foste tu. Aqui é sul, ó canino, aqui é sul. Anda aqui é sul, aqui é sul é que bomba vai.
pá, vamos trabalhar certinho. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui, tão bom.
wake up. Well, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I heaver, yeah, I know I'm gonna be the man who's heavering to you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. But I'm working, yes I know I'm gonna be the man who's working hard for you. And when the money comes in for the work I do, I'll pass almost every penny on to you. I'm gonna be the man who goes along with you.